Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan e mais um vídeo aqui dos desafios da semana de Fortnite que acabou de liberar e vamos lá, é o seguinte, hein? Tem mais um aqui que eu quero mostrar pra vocês que é bem simples, use diferentes tirolesas na autoridade. Eu vou mostrar pra vocês como fazer isso aqui, ó, são 8 ao total, parece ser complicado, mas não é. Vamos jogar na equipe tumulto que provavelmente isso vai ser bem mais fácil. E assim que o ônibus decolar eu volto, mas enquanto isso já se inscreve, já deixa o like e já compartilha com a galera, falou? Vamos lá! Muito bem galera, nós já decolamos aqui, já pulamos também, vamos cair ali, ó, só você cair aqui, ó, em autoridade, a autoridade, tá vendo? Isso, muito bem, e aqui tem várias tirolesas ali, ó, só você usar as tirolesas ali, ó, tem uma, já vamos usar uma aqui, ó, que vai da ilha pra autoridade, tá? Tem várias, é só você usá-las, não é difícil, é bem fácil. Ah, esse aqui tumulto aqui ficou mais ou menos, ficou no meio a meio, né? Mas vamos pelo menos usar umas 3, 4 aqui, você já vai vendo que vai completar o objetivo conforme você vai usando. Ó, não vou nem bater no chão, já vou usar aqui, vamos ver se já vai. Ó, já contou como uma, tá vendo? Ó, contou como uma. Vamos já pegar aqui. Nossa, aqui é completar o objetivo. Já contou como duas e o cara já me derrubou, filho da mãe. Então já que me derrubou, mas já contou ali, a contagem funcionou, isso que importa. O cara também veio só para cumprir o objetivo. A galera faz isso aqui. Ó, usamos já duas. Ó, outro que vem cumprir só o objetivo aqui. Ó. Usamos três. Vai ter outro aqui, vamos lá. E assim vai, galera. Viu? É bem simples, é só você vir aqui e completar esses desafios aqui, só com usar as tirolesas, beleza? Pronto, show, completamos os 8 aqui, viu? Foi bem rapidinho, se você cair do lado certo com a galera certa, você consegue fazer rapidinho. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, se te ajudou, não esquece de compartilhar com a galera também, se inscreve aí, pô, é de graça. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo, eu fui.